Está bem, dito isso, agora, compilar, tecnicamente, são essas quatro coisas. Mas vamos nos concentrar nisso como um conceito de nível superior, uma abstração, conhecida como compilação em si. Então, outro processo que agora vamos começar a focar ainda mais nessa semana, porque, invariavelmente, na semana passada, vocês enfrentaram alguns desafios. Você provavelmente criou os seus primeiros bugs ou erros em um programa, e então vamos nos concentrar, por um momento, em técnicas reais de depuração. À medida que você passa mais tempo nesse semestre, nos próximos anos, se você continuar a programar, você nunca, francamente, provavelmente, vai escrever código livre de bugs, em última análise. Embora seus programas fiquem mais sofisticados, mais complexos, todos nós vamos começar a cometer mais erros. E até hoje, escrevo código bugado o tempo todo. Eu sempre fico horrorizado quando faço isso aqui em cima. Mas espero que isso não aconteça com muita frequência. Mas quando isso acontece, é um processo, agora de depuração, tentando encontrar os erros em seu programa. Você não precisa olhar para o seu código ou rejeitar o seu código. Existem ferramentas reais que os programadores do mundo real usam para ajudar a depurar seu código e encontrar essas falhas. Então, quais são algumas das técnicas e ferramentas que as pessoas usam? Bem, um bug em um programa é um erro, e isso já existe há algum tempo. Se você já ouviu este conto, há mais de 50 anos, em 1947, esta é uma entrada em um registro diário escrito por uma famosa cientista da computação conhecida como Grace Hopper, que por acaso foi a única a registrar a primeira descoberta de um bug real, sem aspas, em um computador. Era literalmente uma mariposa que havia voado, na época, para um sistema muito sofisticado conhecido como computador Harvard Mark II. Sistemas muito grandes, do tamanho de uma geladeira, nos quais um inseto real causava um problema. A etimologia de bug, no entanto, é anterior a este caso em particular. Mas aqui você tem, como qualquer cientista da computação pode saber, o exemplo de um primeiro bug físico em um computador.